fazer presente, quer seja através da minha pessoa, quer seja através de uma pessoa designada pela empresa. A gente só tem que parabenizar a iniciativa de criar uma entidade que pense estruturalmente o turismo. Então, isso é louvável, reunindo toda a sociedade civil organizada, todas as entidades estão aqui representadas para opinar, sugerir. Isso é importantíssimo para que as ideias que frutifiquem aqui tenham respaldo de toda a sociedade civil. Queria dizer a vocês o seguinte, que a gente teve aqui mais ou menos um mês e meio, dois meses atrás, trouxemos para a Pesqueira o seminário Destino PE, ocorreu em 15 localidades, né, dentro do estado de Pernambuco. Pesqueira foi uma das localidades, foi muito proveitoso. Naquele dia, a gente teve a oportunidade, eu juntamente com o prefeito, com o secretário Felipe Carreiras, de fazer uma visita a Simbres, santuário, ao sítio Guarda. Fomos lá com o cacique Marquinhos. E de lá a gente saiu, né, detalhando uma ação estratégica que já existia na IPTU, que era, que denominamos, o Santuário de Simbres. Nessa ação estratégica, tem três pilares nessa ação estratégica, e eu queria colocar para vocês o andamento desses pilares, o que é que a gente está fazendo, o que é que a gente está pensando, compartilhar para vocês os nossos avanços, e eu só tenho que agradecer aqui, e eu vou dizer porquê, né? Então, o primeiro pilar é o reconhecimento pela Igreja Católica daquela localidade como sendo um santuário mariano, um santuário onde as aparições ocorreram. Então, isso é importante para dar credibilidade, para que o turista religioso venha, para que haja a propagação da fé, para, como o prefeito disse, aquilo não seja apenas um retorno econômico, mas sim um movimento de propagação do bem, da fé, independente da religião, mais especificamente da religião católica. Então, o primeiro pilar nosso é esse. E fruto dessa ação, desse pilar, a gente já vem conversando com alguns estudiosos, um mariólogo muito conhecido, Dom Rafael, que está trabalhando num livro, muito substancioso sobre as aparições, a escritora Ana Lígia, que eu entrei em contato por interveniência do prefeito, que me indicou, então a gente conversou com ela, e hoje fui muito bem recebido, né, pelo bispo, hoje de manhã, passei a manhã toda lá reunido com ele, e aí a gente está nessas tratativas, né, desse processo de reconhecimento, que não é uma coisa assim simples, né? A Igreja Católica tem todo um processo de averiguação, de estudo, mas o que eu posso dizer aqui nesse núcleo, né, que está pensando em turismo e as aparições têm esse cunho também, como Fátima tem, como Lourdes tem, como Guadalupe tem, enfim, são santuários católicos no mundo reconhecido pelo Vaticano, reconhecido pela Igreja Católica, e que tem todo esse aspecto turístico, né, envolto a esses santuários, é que eu fui muito bem recebido e o bispo ver com muitos bons olhos isso. Entretanto, tem algumas condições que precisam ser atingidas para que isso comece a evoluir, né? Que ele está tratando isso com as pessoas certas, no fórum certo, no tempo certo, e está bem caminhado. A outra ação é a de infraestrutura da localidade. E aí também, por iniciativa do prefeito, e aí aqui de público eu quero reconhecer a proatividade do prefeito, a boa vontade, né? O homem público e o espírito público que ele é, não é missa de corpo presente, porque sempre a gente teve essa impressão e sempre fui muito bem tratado aqui e sempre tive respostas positivas. Ele nos entregou um projeto de requalificação. De posse desse projeto, a gente identificou a arquiteta que tinha feito esse projeto, foi feito pela Universidade de Pernambuco. Pegamos a arquiteta, né, verificamos, fizemos uma atualização monetária do projeto. Entregamos o projeto para a comunidade indígena, para que a comunidade indígena analisasse o projeto, verificasse o projeto, fizesse todas as
considerações. Isso foi feito. Né? Semana passada, tivemos aqui em Pesqueira, terça-feira da semana passada, o senhor nem soube, né? Tivemos aqui com o secretário Felipe Carreiras, fomos lá conversar com o cacique Marquinhos, e aí ele tirou as dúvidas que ele tinha em relação ao projeto, a gente explicou as dúvidas, e nos colocamos à disposição de colocar toda a equipe técnica, os arquitetos, os engenheiros da IPTU, a arquiteta que elaborou o projeto, e aí ele me mandou uma mensagem, e eu fiquei muito contente com a mensagem, dizendo que as lideranças tinham aprovado o projeto. E aí, apenas hoje de manhã, enquanto eu estava de manhã com o bispo, a minha equipe técnica estava lá com o Marquinhos, tirando foto do local, fazendo os ajustes que as lideranças tinham pedido, que a comunidade indígena tinha pedido. Todos os ajustes foram feitos e o projeto vai voltar para a empresa agora. Vamos fazer essas adequações e vamos rodar o projeto. Algo em torno de 2 milhões e 800, 3 milhões. Não tem agressão física ao meio ambiente, mas dá uma requalificação. Cria banheiro, banheiro masculino, feminino, toda uma requalificação ali, apoio para artesanato, memorial. Então vai dar toda uma. Vai dar um diferencial ali. Né? Uma colocação. E a acessibilidade do governador para tudo isso? Aí é que está a coisa boa. A gente, na pactuação, o governador, desde a época do ex-governador Eduardo Campos, o governador Eduardo Campos implantou um modelo de gestão baseado em construção de objetivos e metas e um ciclo de realização e monitoramento. Todas as secretarias, todas as empresas, as fundações elaboram seu conjunto de ações e a Secretaria de Planejamento, juntamente com o governador, pinça algumas ações que eles consideram ações prioritárias. Lá na empresa, na IPTU, inicialmente, depois a gente reduziu, nós tínhamos 124 ações e objetivos estratégicos. Fizemos uma redução, chegamos a 83. Depois fizemos outro enxugamento, porque às vezes as coisas se sobrepunham, dava para juntar uma com a outra. Bateu o martelo, temos 52 projetos e ações em andamento. Dos 52 projetos em andamento, só tem um monitorado pelo prefeito, pelo governador, eu me arrepio todinho. É o reconhecimento do Santuário de Simbras em Pesqueira. Então, como ação prioritária do governo, o reconhecimento, a estruturação e o desenvolvimento turístico daqui da região. Então, assim, é envolvimento total. Na primeira reunião do monitoramento, ele já queria marcar uma conversa com o bispo, queria vir aqui, né? Então o governador está realmente imbuído de a gente transformar, porque a gente entende que isso é... Tem, como o senhor falou, a propagação da aparição como elemento espiritual tal. Mas, quer queira, quer não, a gente tem que analisar os aspectos econômicos que isso traz. Isso é bom para uma região. Só para vocês terem uma ideia de um dado, em Fátima, Portugal, recebe 7 milhões de turistas por ano, em Fátima. Sabe quantos milhões de turistas recebe o Brasil todo? Todo, 6 milhões e meio. O Brasil todo recebe 6 milhões e meio de turistas por ano. Fátima, sozinho, recebe 7 milhões de turistas. Então, a gente aqui tem uma mina, não é uma galinha dos ovos de ouro, é uma mina de ouro e diamantes aqui dentro para toda a região. Que isso, lógico, não é de uma hora para outra que isso vai explodir. Isso tem que ser muito bem cuidado, bem lapidado. Muito... Esse núcleo, eu fico muito feliz, porque esse núcleo é a semente para pensar e desenvolver essa mina de ouro. Porque estão todos os representantes aqui
A comunidade indígena está aqui, a igreja está aqui presente, o setor público está aqui, a parte econômica da cidade está aqui presente. Então, é nesse núcleo que tem que ser pensada essas ações. Então, a gente tem que ir avançando devagarinho, mas a gente está plantando uma semente para os nossos filhos, os nossos netos virem colher, né, o potencial econômico, que não é para a Pesqueira, para a Verde, Belo Jardim, Senhora, não. É para o estado de Pernambuco. É para o estado de quiçá o país, quiçá o país, porque é a única aparição mariana na América Latina, na América do Sul. Aparição em Aparecida. América é Latina, na América, né, porque não, tem Guadalupe, tem Guadalupe. Né? Então, é a aparição mariana na América do Sul. Né? Então, é um potencial assim, enorme isso, de romeiros, de turistas. De... Aí vem todo o potencial que isso pode trazer, aliado aos outros municípios ao redor, a renda, o casario, né? Tudo isso que vai se agregando a esse movimento, que isso pode se tornar daqui a 10, 15, 20 anos pela frente. Então... Essas são as duas ações, e a terceira ação coincide com a proposta, sugestão aceita e compromisso assumido, que é o guia turístico, o roteiro turístico, né? E que não é um só, são dois, porque dentro da nossa ação de Santuário de Sindres, tem a previsão de elaborar um guia turístico para Sindres, para e os entornos mais... O conteúdo dele é Pesqueira Sindres, né? E um outro fruto do destino PE, que aí para cada uma dessas localidades que a gente visitou com o seminário Destino PE, a gente vai elaborar um guia e um roteiro turístico. E aí Pesqueira entraria também, aí atenderia essa demanda, que aí a gente colocaria Pesqueira, incluindo Sindres, não com o destaque que vai ter no outro, mas Sindres, toda a renda de Pesqueira, o casario, e entraria Poção, entraria Belo Jardim, entraria Arco Verde, entraria todo. Então não seria um guia e nem um roteiro de Pesqueira nem de Sindres, mas da região. E da região. Então esse seria um roteiro da região. Então esse roteiro já está assumido, que é fruto do Destino PE. A gente vai conversar com vocês, com os secretários, para darem sugestões. A equipe técnica nossa vai colher as informações. E o outro é específico de Sindres. Então são essas três ações, esses três pilares que nós estamos trabalhando. Só para repetir, o reconhecimento pela Igreja Católica, que não depende muito da gente. A gente é mais um elemento indutor, facilitador, tentando ajudar, promover. É um movimento que depende, né, tem uma condução própria. A outra é de obra de requalificação física, essa sim depende da gente. E é como eu disse, hoje a equipe voltou para o Recife já com as considerações e aprovação da comunidade indígena. Vamos refazer, readequar o projeto rapidamente. Inclusive, a gente trouxe a arquiteta, e foi muito bom. A gente trouxe a arquiteta que fez o projeto. Então, rapidamente isso vai ser feito, vai para licitação isso aí. E o terceiro é o guia, que também a gente vai, o guia de Sindres só, de Sindres, de Sítio da Guarda, que a gente vai trabalhar. Pessoal, aqui é tudo monitorado por mim, né? Porque aí tem o governador, aí tem os monitoramentos, a gente tem as reuniões, tem as datas, tem os prazos, tudinho de entrega de cada uma dessas entregas. Então vocês estão de parabéns, esse núcleo tem tudo para realmente dar muitos frutos. Mantenham a perseverança, contem com a gente, né, para sempre que formos convidados, como eu disse, a gente vai estar aqui presente, dando retorno, dando resposta do que a gente está fazendo, do que a gente está caminhando, né? E é isso aí, trabalhar em parceria, trabalhar com associativismo, com colaboração, que a gente consegue atingir aí os nossos objetivos. Que Nossa Senhora nos ilumine aí para a gente atingir os nossos objetivos. E aí, pessoal? É isso aí.